Dá um tempinho, né? Gente, vocês viram o tema que saiu na Gazeta do Povo dia quinta-feira, 13 de junho de 2013. Professores atribuem falhas de aprendizagem a alunos e pais. 95%, gente, 95% dos professores atribuem os problemas de aprendizagem dos filhos à falta de assistência e acompanhamento da família nos deveres de casa e pesquisas. Aí a gente abre, né, o jornal, pensa, puxa, o que será que uma reportagem desse tamanho vai explicar sobre esse dado? Daí o que, que a gente vê dentro da reportagem? Uma repetição do dado nele mesmo que não diz nada. Porque o que, que significa um pai que não acompanha o dever e a pesquisa do filho? É isso que a gente tem que se preocupar. Todo mundo que está aqui, não precisa ser especialista em educação para saber que os pais não estão acompanhando a lição de casa. Para alguém ali na Rui Barbosa, eles vão falar isso. Pessoa que não contribui. O que contribui é a gente entender e conversar com a família o que, que acontece que eles não estão conseguindo acompanhar o dever de casa. Eles sabem que a criança tem dever de casa. Eles sabem o que, que significa a criança ter uma tarefa para casa. Eu tenho uma sobrinha de 4 anos, aí fui na casa do meu irmão, esses dias o meu irmão falou assim, Cris, vai lá conversar com a Amanda para você ver a alegria dela. Daí eu fui lá, ela falou assim, tia Cris, olha o que, que tem dentro da minha mochila. Daí eu fiquei, né, falei, meu Deus, vai ser uma coisa extraordinária. Daí ela abriu a mochilinha, tirou a pasta, era o primeiro dia que ela ia ter a lição de casa. Na pasta, a gente tinha uma folhinha assim com lantejola, papel, era uma coisa para fazer uma colagem. E aquilo foi um momento tão especial, o irmão mais velho junto, o pai, assim, a família reunida em volta daquela atividade que para ela tinha tanto significado. Por quê? Foi trabalhado pela escola, mas na reunião de pais foi falado para os pais das crianças de 4 anos que a partir dos 4 anos, uma vez por semana, as crianças teriam uma atividade para fazer em casa junto com a família. Aí as pessoas que são da área médica, enfim, jurídica, tantas outras áreas, no caso de escola particular, ou os pais de escola pública, que são também de tantas outras áreas profissionais, têm acesso a essa informação e começam a criar essa consciência. Puxa, acho que isso é importante para o meu filho. Será que eu tenho como ajudar? Ou como um dos pais que entrevistei para minha pesquisa de doutorado, pai de 4 meninas do município de Pinhais, que relatou na entrevista, que depois foi confirmado pela diretora, que ele vinha no contraturno do estudo da filha dele, que estava na quarta série antiga, que agora é o quinto ano, para a diretora explicar para ele a lição de casa, porque ele falou que ele não tinha passado da segunda série e ele queria ele ajudar a filha dele a fazer a lição. Ele falou assim, professora, eu venho todos os dias aqui de tarde, até a tabuada eu estou aprendendo. E a diretora, quando entrevistei, ela até chorou assim na hora da entrevista, porque ela falou, Cris, as 4 meninas do Maurício são primeiras alunas, não são, não é só que está aqui na escola. E ele vem todos os dias, e daí ele faz lição, ele queria um caderno para fazer lição. Olha, gente, que exemplo! Por quê? Porque foi trabalhado com ele, porque ele falou, eu não quero que a minha filha seja carrinheira. E eu sei que para ela não ser carrinheira, ela precisa estudar. Mas eu não sei ajudar. A minha esposa é dependente química. Ele não usou esse termo. Ele falou, a minha esposa usa crack. Ela é doente, ela não consegue ajudar. Mas eu posso ajudar. E eu tenho contato, gente, com essa família até hoje. Que depois o professor Nilson conhece a história. Se depois vocês quiserem, a gente pode comentar. Mas senão passa muito tempo. Então, gente, assim, o programa Serana de Paz, ele está dentro de uma perspectiva que a gente, assim, trata com o tema de planejamento estratégico em educação. É uma das atividades, não é só essa atividade. Então, por isso que a Ana, né, que está aqui presente, que eu quero agradecer muito, é coordenadora da pastoral da PUC, veio especialmente para a reunião, a Andrea, né, que veio representando
também o projeto comunitário. A gente foi chamando, além das parcerias que o professor Nilson também convidou, das empresas e outras, né, instituições, agradeço muito. Mas o porquê? Porque para a gente trabalhar de uma forma estratégica em educação, a gente precisa trabalhar em rede, não trabalhar como ilha. Eu sozinha não vou conseguir, a diretora sozinha não vai conseguir. Mas se cada um fizer a sua parte, a gente vai conseguindo transformar a localidade. Porque não é blá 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 lá com os pais que vai resolver. A gente precisa assim fazer quase que um efeito massivo, assim, ao mesmo tempo, para ter um impacto de tal forma que desaloje os pais desse lugar. Porque aquele pai que não quer ouvir falar, vindo na reunião, ele vai ouvir de outro jeito. Mas todos vão ser alcançados pelo programa. Então a gente tem como ponto principal trabalhar com a questão da taxa de evasão escolar e o resultado do IDEB, que daí é voltado, né, para a escola municipal e também os resultados da escola estadual. A estrutura do programa, a gente vai propor para vocês o grupo de controle, né, para trabalhar de uma forma bem diferenciada na Vila Liberdade, a organização das reuniões, quais são as necessidades para essa organização e os materiais didáticos e pedagógicos. Então, vou explicar assim, passo a passo, né, a questão da proposta. O que a gente gostaria de propor para as diretoras, então, do CEMEI, da Escola Municipal e Estadual? Que seja feita uma inscrição dos pais no programa, e essa inscrição deve estar vinculada com a matrícula escolar dos alunos. Por que que eu estou trazendo esse dado? Parece ser uma coisa tão normal, né? Porque quando a gente abriu o primeiro programa Serana de Pais, um projeto piloto, ele é aberto assim um convite, como eu trouxe, por exemplo, aqui um convite que foi feito, depois quem quiser ver, pelo Colégio Zumbi dos Palmares em Colombo, a professora Veja transformou o convite até num flyer. Vocês vejam que lindo, assim, né? Que dedicação da escola. Então, qual que é o combinado com as escolas? A gente vai abrir uma Serana de Pais e vai convidar o maior número de pessoas possível. Foi feito 1.000 convites para a primeira reunião. E aí os pais vêm para a reunião, participam. Depois vem para a segunda, porque é um programa de 1 ano, um encontro uma vez por mês. E assim a gente foi fazendo. Então, a gente tinha um grupo na primeira reunião, alguns do primeiro, no segundo, outros novos, no terceiro, no quarto. E quando a gente chegava no final, muitas vezes a gente não tinha 10 pais que tinham iniciado conosco. E cadê o controle? Não, a gente não faz chamada, não manda convite com a mesma frequência para todos, ou manda, mas também não sabe quem vem. E aí o que aconteceu com a nossa experiência de projeto piloto? Acontece, né, aconteceu, que a gente não consegue ter os dados para avaliar os indicadores do impacto do programa. Então, gente, não adianta trabalhar dessa forma. O resultado com tantos programas que a gente já começou e já terminou, mostraram que a gente precisa partir de um grupo que a gente vai chamar de grupo de controle. Daí por isso que está ali, ó, o redondinho, quantas vagas. O que, isso vai depender do número de voluntários que a gente conseguir formar de forma fixa e trazer para o programa. Porque não dá para ter rodízio de voluntário, porque a gente vai criando um vínculo com a comunidade. Então a comunidade vai vir, qual comunidade? Os pais, professores, funcionários da escola. Aí na outra reunião, quando eles pensam que vão encontrar com aquelas pessoas, ah, não são mais aqueles, são outros. Mas são quem? Não sei o nome, não conheço. Então, assim, o que que a gente precisa para abrir uma reunião da Serana de Pais? A gente precisa ter um coordenador, que é o mesmo em todas as reuniões. A gente precisa de pelo menos 20 voluntários que vão trabalhar em dupla na mediação dos grupos. E a gente precisa, assim, acolher essa comunidade, que são os professores e funcionários, fazendo um convite para que eles participem junto com os pais que vão ser o grupo de controle. Então, se a gente vai abraçar a escola, o CEMEI, o municipal e o estadual, a gente poderia, talvez, imaginar abrir 50 vagas para cada escola. Daí vem um desafio. Quais são os critérios? Não dá para abrir para todos, né?
Então, seria no CMEI a prioridade para os pais das crianças dos primeiros anos, que a gente não sabe se na escola tem berçário, maternal. Está o Júlio aqui, né? Ah, o Júlio, tudo bem? Prazer. Então, gente, daí vão pensando, né, nisso tudo, daqui a pouco a gente vai assim, entrar bem nos detalhes. No municipal, a prioridade para pais os alunos do quinto ano. Por que do quinto ano? Porque a gente precisa agarrar esses pais, porque além de matricular a criança no sexto ano, para que essa criança continue na escola, que ele compreenda qual que é o papel do colégio estadual. Porque parece que a coisa fica solta, né? A gente vê aquele mundinho assim do municipal e daí a criança cai, né? Como eles fazem assim no estadual, e as crianças se perdem com tanto professor, tanta matéria, tanto pica-pica, né? Assim, 45 minutos de ciências, inglês, português, matemática, das crianças ficam no meio daqui, e os pais junto. Gente, isso que é um terror. Os pais não entendem por quê, mas eles tinham uma tia, eles falam, né? Dessa tia não tem mais nessa outra escola. O que que aconteceu com a tia, que era o ano passado? Então, gente, aqui é uma outra escola, uma outra proposta. Mas por que era tão bom? Pois é, mas veja, a escola estadual não é mais como era o municipal. Então, pensem assim, quem não tem muito hábito assim com o meio hospitalar, pensem quando a gente entra no hospital, é meio assim, aterrorizante para quem não é desse meio, né? Agulha, enfermeira, não sei, centro cirúrgico. A escola é assim também para quem não tem muita escolaridade. Eles não sabem, assim, quando a gente começou no Zumbi, né, que a Emily está aqui, começou comigo, o André, a Sandra, né, que participou daquela primeira reunião, até estava vendo as fotos, né, assim, apresentar os funcionários que fazem o lanche dos alunos, os pais ficam olhando assim, eles falam, nossa, parece que essa pessoa mora no meu bairro. Eles vão se encontrando ali na ciranda e começam a compreender que aquilo é uma profissão, que as pessoas trabalham com uma carga horária, recebem um salário para estarem ali, que são pessoas que fazem parte da comunidade. É devagarinho assim que eles vão compreendendo qual que é a importância do professor, do diretor, da pedagoga, do CRAS, que participa ativamente com a gente lá no Zumbi, das demais parcerias. Agora, no meio de todas essas pessoas, a gente vai ter, então, um grupo de pais do CMEI, um grupo de pais da escola municipal, e a gente imaginou, na reunião que foi feita com a Emily e com o professor Nilson, para o estadual também trabalhar com os pais do sexto ano, que é o primeiro ano, para a gente conseguir fortalecer com esses pais a ideia da importância da permanência da criança na escola. Então, a princípio, assim, a gente imaginou trabalhar dessa forma. E aí vem a questão do desafio.